Hi everyone, welcome again, bem-vindos de voltas agora, de volta, agora para a nossa aula 7.2 de Review and Exercise, a gente viu o assunto de Relative Pronouns, é, foi muito fácil ou, ou não foi? O que vocês acharam? Porque assim, é um assunto muito fácil, não é difícil, só que até a gente entender ali todo o enredo, toda a situação, leva... Cada um vai, vai no seu tempo. Se o seu colega entendeu, você ainda não relaxa, você ainda pode entender, você pode rever essa aula, você pode procurar assuntos na, é, sobre esse assunto na internet. O que tem, tem bastante, né? Então a gente vai fazer uma pequena revisão sobre o que a gente aprendeu. Logo depois a gente vai fazer as atividades que é muito importante para a gente selar esse aprendizado. Let's go! Olha só, aula 7.2 e a gente viu sobre os pronomes relativos. Né? os relative pronouns. E aí, a gente foi apresentado a esses pronomes relativos aqui para vocês, eu apresentei, aliás, para vocês esses pronomes relativos, eles não são os únicos, tá bom, gente? Tem, tem outros também, inclusive, pronomes que a gente aprendeu lá na aula dos pronomes interrogativos, que eu não trouxe aqui, trabalhando com pronome, com pronome relativo, né? Porque os pronomes relativos é como se, uma, como se fosse a forma afirmativa dos pronomes interrogativos que vêm com a função de, de de fazer parte de frases interrogativas neste aqui não você vai você vai ver ele em frases afirmativas certo e o que acontece é, as relative clause, elas dão informação adicional sobre uma um nome na oração principal. E elas, e elas iniciam com esses pronomes relativos aqui. Então, uma relative clause, que clause significa é, oração, então você sempre vai ter um pronome relativo, um desses aqui ou outros que eu não trouxe na nossa aula. Certo? E a gente viu que o who se relaciona com pessoas, assim como o whom também se relaciona com pessoas, certo? Só que o whom, ele, ele vem quando o who ocupa a posição de objeto na frase. O which se relaciona com pessoas, com coisas, perdão. O that, ele é um coringa podendo substituir o who e o which. Em algumas situações, certo? Ele não vem, por exemplo, numa non-defined clause, ele não vem, por exemplo, antes de uma preposição, esse that. Então, tem aí umas restrições em relação a ele. Eu vou ler até que ele, ele sofre um certo preconceito, mas na verdade é porque ele é usado de uma forma bem informal, já naturalmente, fazendo a substituição, já é de uma forma informal, então tem umas restrições em relação a ele sim. E esse whom ele vai falar sobre o quê? Acabei de falar já sobre ele, né? Então vamos passar para o Who's? O Who's vai falar sobre o que? De posse. Então ele se relaciona com posse. That's the woman who bought my car. Aquela mulher que comprou meu carro. The book Which You Lent Me is Really Good. O livro do qual você me prestou, me emprestou, é realmente bom. Is this the house that you bought? Aquela é a casa que você comprou. This is the person to whom I sold my car. Aquela pessoa para quem eu vendi meu carro. Perceba que o whom aqui está vindo antes de uma preposição, que é um dos usos dele vir antes de uma preposição também. This is Jack, whose sister is staying with us. Aquela é, aquele é o Jack, é, cuja irmã é, está ficando. Está ficando com a gente, beleza? E aí, chegou o momento da sua atividade de sala. Claro que essa, essa revisão foi uma revisão, bem, bem revisão mesmo. Afinal de contas, a gente está falando de quê? A gente está falando de um assunto complexo com muitas informações. Em cinco minutos não tem como falar tudo, né? Mas a gente vai praticar agora. para vocês and be right back. I'm back, estou de volta, and let's correct. Let's go. Eita, que essa câmera estava bem na minha cara, hein? A teacher se assustou, nem quis olhar para ela mesmo lá no, na televisão. Mas vocês olharem, vamos tirar nossas questions, nossas dúvidas E temos o quê? Temos um texto, um pequeno texto, você percebe? E o texto é o quê? O texto é da Lorraine Small, Small E o título do texto é Murder at the Station, que é assassinato na estação Então você percebe que é um trecho de, de um texto, de um livro, enfim Então você não vai ter o final da história, nem o começo da história aqui Então vamos começar lá porque eu não li o texto ainda, Jane, whose parents never mentioned an Uncle Gordon, is suspicious of the box which she gives to her friend, Tony. Perceba que a gente está trabalhando com alguns pronomes relativos aqui, whose, which, ainda tem outros que vão vir na, nessa, nesse trecho desse texto. Então, o que, que ela fala aqui? Jane, da, do qual os pais nunca tinham mencionado tal, um tal de Tio Gordon, é... Desconfia da caixa que ela dá ao amigo Tony. They go to Scotland Yard and see Inspector Groves who didn't hear of the Victor Station murder. Então eles vão para o Scotland Yard e eles percebem que o, o o Inspector Grooves, né, eles podem ver que ele não tinha ouvido falar do assassinato na Estação Vitória. Jane gives Inspector Grooves the murdered man's ticket, which she found beside his body. Então, a Jane, que é sobrinha desse tio Gordon, do qual ela não sabia da existência, porque os pais nunca mencionaram, né? Isso é só uma coisa que eu tô falando, não é a tradução ainda, não. A Jane, ela dá ao Inspector Grooves... Que não ouviu falar do assassinato da Victoria Station, certo? Ela dá ao inspetor Grooves a passagem do homem assassinado que ela encontrou ao lado do corpo dele. Ela encontrou ao lado do corpo do, do tio. Esse, esse bilhete. Then Jane and Tony decide to go to Red Hill. Então a Jane e o Tony, esse amigo dela, decidem ir para Red Hill. Which was the town the murdered man came from. Que era a cidade da qual o homem assassinado tinha vindo. On the train, no trem, they meet a man. Eles encontram um homem whose face was somehow familiar to Jane. Então, do qual ele encontra, eles vão, né, no, no trem, eles encontram o um homem cujo. Que aqui fala de posse, cujo rosto, a face, era de alguma forma, somehow familiar para Jane, que diz que o tio dela conhecia, who says he know her, he knows, perdão, tem um s aqui, he knows her uncle Gordon. Então tem um szinho aqui, para vocês já vão até, já vai até vir com, com o s essa questão aqui, então eu vou colocar aqui. Who says he knows her uncle Gordon? Certo? Que diz conhecer é, o tio dela. E aí, de acordo com a leitura, todo mundo deve ter marcado qual? Aqui na nossa número 1: um. Sobre o texto, é correto afirmar A, B, C ou D ou E? Aê, chama atenção, porque ela entregou o bilhete ao inspetor Gruves, a gente viu isso, que ela achou, inclusive, do lado do corpo do tio morto. Então aquele ticket aparece lá, que é o bilhete. né? Então, essa informação é correta afirmar, portanto, é a letra E, a nossa resposta correta da 1. Um. Já na 2, Murder at the Station, a questão do assassinato do... No, na estação, a alternativa incorreta vai ser qual? Jane nunca tinha ouvido falar em um tio Gordon? Isso é correto. Então, não vou marcar como incorreta, porque ela nunca tinha ouvido falar. Ela estava desconfiada da caixa. Lá no início a gente vê que ela era suspeita desconfiada da caixa. Jane entregou a caixa ao seu amigo Tony. Lá no início do texto a gente viu isso. O Inspetor Gordon sabia do assassinato. A gente também viu ainda lá no início do texto, nesse trecho aqui que ele, nesse te, trecho que ele, nunca, ele não tinha ouvido falar do assassinato da Victoria Station. Então, a alternativa correta, aliás, a alternativa incorreta que a gente tem que marcar incorreta na número 2, é a letra D. O Inspetor Gordon sabia do assassinato. Ele não sabia. E Daí, o homem lhe disse que conhecia o tio Gordon. É também estava lá na, na, na nossa, no nosso texto afinal de contas bem aqui ó que ele conhecia he knows her uncle Gordon que ele conhecia com essa esse s no final que é o correto beleza e aí vamos para três colocar um pronome relativo adequado em cada espaço ou deixe espaço em branco sempre que possível para você colocar aí um pronome relativo adequado em cada espaço ou deixar o espaço em branco sempre que possível, o que, que você ia fazer? Você ia colocar ou não um pronome, pronome relativo. Então, acredito que todo mundo, de acordo com a explicação, percebeu que na letra A se trata de que? Olha só, temos uma vírgula aqui, temos uma vírgula aqui. Então, pode ser que seja aquela questão das non-define clauses, que são as orações explicativas, que elas dão uma informação a mais, mas não são importantes para todo o contexto. Tanto é que se eu falasse my bike had disappeared, é, eu consigo entender: minha bicicleta sumiu. Mas e aí ele coloca essa informação aqui extra, Tá? E aí, neste caso, eu estou falando de bicicleta, de um objeto. Qual é o pronome relativo que eu vou usar? Que eu vou usar com coisas. Which, exatamente. Não poderia usar o that aqui, porque se trata de uma non-defined clause, essa oração explicativa. Não poderia usar o that. Então, which seria o correto? Na B, the bag in tracinho. The robbers, but the money was found later. Perceba que aqui se trata de uma define clause, que é uma oração restritiva, não temos vírgula. Então aqui você poderia também usar o that se você quisesse. Não teria problema. Porém, a gente vai usar o que? A gente vai usar o which, porque a gente está falando ainda de coisas. The bag. Por que não, né? Então, which de novo. The bag, a bolsa que os ladrões, em que os ladrões, ah, perdão, nós temos aqui o in, eu não tinha visto ele aqui, né? Então, nesse caso, você não iria usar o that mesmo. O in passou batido para mim, não vai usar o that aqui, então, só seria usado esse which, porque você tem uma preposição aqui, essa preposição passou batida em mim aqui. Então, the bag in which the robbers put the money was found later. Então, neste caso, somente o which, porque se trata de, de coisas e tem uma preposição aqui. Então, somente ele que seria usado. A bolsa das, do, da, do qual os, os assaltantes colocaram o dinheiro foram, foram, foi achado depois. Foi achada depois. Não sei. Peter -na -na, couldn't see the screen. He decided to change his seat. Olha a vírgula aqui. Olha a vírgula aqui, perceba que se trata de quê? Perceba que se trata de uma non-defined clause por conta disso, e a gente está falando do quê? Do Peter, Peter, que é uma pessoa. Portanto, a gente vai usar o who, que se relaciona com pessoas. Peter who couldn't see the screen, Peter que não podia ver a tela, decidiu mudar de lugar. E na 4, marque a palavra mais adequada em cada frase. Então, você iria marcar a adequada para cada frase. Did you receive the parcel? Você recebeu a parcela? Aí ah, eu tenho aqui as três opções: We sent you. Neste caso, a gente está falando de parcela. Parcela que é uma coisa, que vai falar sobre pessoa, vai falar sobre posse, então não é. Então só pode ser o which. Não tem nem o que a gente ficar pensando muito nessa aqui. Você recebeu a parcela da qual eu enviei a você? Na B, is this the person? Aquela é a pessoa? Tanana. You asked it about? Que você perguntou? Então estou falando de pessoa, the person. Então só poderia ser o who ou, ou a questão do whose. Qual será que eu vou usar? Mas o who ele vai falar sobre o quê? Sobre posse. Então aqui não tem nenhuma posse. Então somente o who que seria a alternativa correta que fala sobre pessoas. E essa frase na B é uma defining clause, certo? E na C that's the girl, aquela é a garota. Aí você tem o that, o who e o whose para usar. That's the girl, tananã. Brother sits next to me, at school. Aquela é a garota. Estou falando de uma pessoa, mas a garota aqui ela está se relacionando com essa pessoa aqui, que é o irmão. Porque eu estou falando do irmão dessa garota, então é posse, né? Então eu só posso usar o meu whose, somente o whose nessa opção. E na D, the tananã, você ainda vai escolher, wasn't very tasty. Was quite expensive. Então a comida, alguma coisa que você vai usar, era muito. era, Não era muito. Wasn't very tasty. Não era muito saborosa. E era bem carinha. Quite expensive. Então neste caso você vai usar qual pronome relativo? Pensa aí, você está falando de comida. Você está falando de comida. E você tem a opção that e a opção whose. E primeiro que você não vai usar whose porque está falando de. Não está falando de posse. Segundo, que você não vai usar that, porque essa letra, essa letra D se trata de uma non-relative non -relative clause, ou seja, uma oração explicativa. Olha as vírgulas aqui. E o that não pode ser usado nesse tipo de, de frase. Então, vai ser o which a minha resposta correta aqui. Então, é uma bagunça, né? E na E? We didn't enjoy the play. Nós não curtimos a peça. We went to see, que nós fomos ver, eu já até coloquei o que aí já desse pronome relativo em português. você iria escolher em inglês qual seria que você colocasse. Aí neste caso, a gente está falando de peça, que é uma coisa, não é uma pessoa, e não estamos falando de posse, certo? Porque nós vamos ver o que? A peça, certo? Então a única alternativa seria o that, que neste caso pode ser usado, porque eu estou falando de que? Estou falando de. Uma define clause, uma oração restritiva. And that's it. Passei bastante do tempo? Passei, não, né? Tá de boa? So this is it for today, folks. Projeção pessoal. See you next class. Bye bye.